E o Thiago Regina Amaral.
Assim, aí todo mundo toca tudo. Aí todo mundo sai do instrumento e vai pro outro. Aí canta. Aí canta bem também. Parece assim que no pão de queijo lá em Belo Horizonte. O pessoal aprende música assim, fácil, só fácil, tudo fácil. Eu fico, só vai, olha assim. É lindo isso. É lindo, dá uma esperança isso.